Laurinha, eu tive uma ideia. Que tal a gente fazer um desafio do melhor ovo de Páscoa? Bora! Bora? Sim! Então coloca essa tiara e vamos pras compras. Precisa pegar as meninas! Precisa, então vamos correndo. Bora, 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 bora! Pessoal, chegamos aqui na loja e já estamos aqui na parte das forminhas. Olha aqui. Gente, olha só quanta coisinha bonitinha. Olha isso aqui. Olha. Ai, que bonitinho. Quantos coraçõezinhos. Deixa eu ver. Olha só quantos corações. E essa de estrelinha, olha. Deixa eu ver. Olha que linda essa de estrelinha. Olha isso aqui de numeração. Olha, é uma forma de numeração. Muito legal, né? Gente, tem muita forminha aqui. Vai ser difícil escolher, eu acho. Olha o que eu vou te passar lá. Tá. Bonitinho, olha isso. Olha que lindo, filha. Olha. E qual vai ser a forma que vocês vão fazer o ovo do desafio? Aqui. Essa daqui, beleza, mas tem separado, né? Então eu prefiro separadinho. Acho que para fazer o desafio vai ficar melhor separado. Então, pode pegar. Pode pegar uma para cada. Pode pegar a sua, Nicole, e pode pegar a sua, Maria. Aê, pode colocar aqui no carrinho. Começamos as compras então com as forminhas do ovo do desafio. E também tem essa forma gigante de ovo. Gente, olha o tamanhão dessa forma de ovo. Coloca sua mão, Nicole, pra gente ver. Olha o tamanho, já pensou? Meninas, vem ver isso. Olha só. Olha o tamanho dessa forma de ovo. É maior do que a cabeça da gente. Muito maior. Já pensou fazer um ovo desse tamanho? É muito grande, gente. Pessoal, mas antes de continuar o vídeo das comprinhas, já deixa o seu like e se inscreva no canal. Bora! Então, bora! Bora pra gente escolher essa daqui pra fazer a decoração do ovo. Essa. Laurinha escolheu esse daqui de mar. Nossa, vai ficar legal o seu também, Laurinha. E esse daqui também. Nossa, esse daqui parece um chifrezinho pequenininho de unicórnio. Vai ficar muito lindo o seu ovo, Nicole. Ah, eu acho que eu vou levar esse daqui também, gente. Uns ovinhos bem pequenininhos. Vai ficar bonitinho. Olha só. Ai, que bonitinho. Olha esse, Maria. Ai, que linda. Chegamos aqui na parte dos confeitos. Gente, olha só. Tem muita coisa que dá pra decorar o ovo. Olha, azul, que bonito. Olha que azul lindo. Tem preto, tem rosa. Por que a gente não pega esse daqui? Olha esse M&M's. Vamos ver aqui. Olha só, quanta coisa. Isso aqui são miçanguinhas. Olha que lindinho, gente. Tem de várias cores, olha. Tem de preto, tem marrom. Vamos olhar mais, vem cá. Aqui tem mais coisas, olha. Olha aí, ó. Granulado. Tem esses de... que faz... é, sabe aqueles brigadeiros? Ah, sim, aqueles brigadeiros que a gente isso. Põe nesse negócio. Ai, eu quero esse, eu quero esse, eu quero esse. Esse daqui? Quer fazer o seu ovo com isso? Quero, será quero que é gostoso? Sei. Então vamos ver, vai lá. Nossa, pode pôr no carrinho, Maria. Que é isso, mãe? E eu quero esse. Você vai querer colocar M&M's? Sim. Vai ficar bom. Gente, lembrando que a gente vai colocar umas coisas lá na mesa e vocês podem colocar também, tá? Valeu. Vocês também vão poder usar, beleza? As forminhas também, só que a gente vai ver qual vai ficar mais criativo, mais gostoso. Sim. E o pessoal que vai escolher, hein? Qual vai ficar melhor? Eu escolhi essa daqui, ó. Já tá no carrinho. Por aqui, vocês vão querer mais alguma coisa? Acho que sim. O quê? Deixa eu ver um negócio. Pode ser, então, esse daqui? Esse daqui? Aham. Pode.
Então, pra cá, nesse corredor, a gente finalizou, esse, né? Foi esses dois que eu escolhi. Beleza. Parte dos doces. E a Nicole já pegou o que, Nicole? Esse doce aqui. Esse aqui é amendoim. Você gosta? Não, né? Laurinha, o que você falou que queria daqui? Eu queria esse aqui, ó. Esse? Vocês não podem imaginar. Esse é pra colocar dentro do ovo? Não. É só pra você comer? Sim. Gente, tá bom, vai, coloca lá. Gente, vocês não podem imaginar o que eu achei. O que você achou, Maria? Oh, nossa, quanto olho! Já sabemos onde vamos comprar as coisinhas do Halloween, hein? Quem foi que falou de colocar fino no ovo? Tá bom, calma. Qual vai ser o fino daqui, meninas? Esse! Não, pode... aquele de morango. Esse daqui? É. Pode ser esse, Laurinha? Eu quero de coração. Um fino de coração e um fino de... morango? Sim! Pronto, vai. Põe lá. Põe no carrinho. Meninas, aqui tem mais confeitos, olha. Tem paçoca. Tem esses confeitos aqui, olha. Olha só que legal. Eu vou pôr esse daqui, ó. Esse? Sim. Então tá bom, pode pôr lá no carrinho. Olha só esse caminhãozinho com ovo. Olha que bonitinho, da Luna, bonitinho, né? Aqui já são os ovos prontos. Uau, quanto ovo, gente. Gente, olha só, esse é um ônibus. Tudo aqui, ó. O chocolatinho solto, meninas. Eu posso pegar esse daqui pra mim experimentar no chocolate? Pode. Não. Você acha que vai ficar bom? Ah, mãe, eu quero pegar um desse pra eu colocar no meu chocolate. Pode pegar um desse. Eu quero pegar esse pra mim experimentar. Pode pegar. Faz a sua arte no seu ovo. E você, Maria? O que você quer pegar daqui? Um desse? Calma. Isso, que eu quero. Esse daí? Sim. Vai trocar? Ah, espertinha, você pegou um maior. Tem quatro chocolates aqui. Uau! Vai pegar esse? Então tá bom. Então eu vou quebrar aqui no meio. E o seu já decidiu, então? Eu vou abrir e vou espremer bastante. Nossa, vai ficar muito gostoso. Mas qualquer coisa eu acho que eu vou apertar. Mas eu não vou gastar tudo no meio, eu vou colocar um depois no último, um pouquinho em cima. Legal. Pode pôr no carrinho, então. Olha, gente, tem bastante coisa aqui já, hein? Uau. Meninas, vamos passar no caixa? Agora! Vamos lá, então, bora! Devagar, Nicole! Pessoal, chegamos aqui em casa agora. As meninas... Isso, as meninas não estão porque... Nossa, a gente falou junto. Bate. As meninas não estão porque elas ficaram na casa delas. Mas eu só quero mostrar bem rapidinho aqui pra vocês, com calma, o que a gente pegou, porque a loja tava tão cheia, né, Laurinha? Que quase não deu pra gente mostrar, assim, o que realmente a gente pegou. Então, vamos lá. Pegamos aqui os finis. Pegamos... os chocolates que as meninas escolheram pra poder cada uma colocar em cima do seu ovo. Gente, eu tô falando que esse é o granulado comestível. Glitter. É, granulado. É um glitter comestível, né? Aquele brilho, olha, gente. Comestível. Então, assim, pode decorar e comer. Peguei também, pessoal, o M&M's de caixinha. Eu preferi pegar de caixinha ao invés de pegar de pacote, porque como a gente não vai usar muito... Tá muito mais caro. Exatamente, Laura. Então compensou pegar a caixinha. Nicole escolheu esses tubetes aqui pra poder pôr em cima do ovo. Corante comestível. Corante comestível.
No vídeo não deu pra mostrar pra vocês, mas a gente também pegou esses chocolates aqui, ó. Gente, não mostrei. É, abrimos já, até provamos, né, Laurinha? É. Nossa, é muito bom, gente. As forminhas, né, mais confeitos aqui. Gente, e aquela barata aparecendo no fundo? Pessoal, essa barata aqui, ó, ela é de brinquedo, viu, gente? Ela apareceu no fundo ali do vídeo. Mas é uma barata de brinquedo, gente. Ela tá o tempo todo ali no fundo. E eu falando, e a barata lá. E é isso, pessoal. Se você chegou até aqui nesse vídeo, não esquece de deixar o seu like. Se inscreve no canal pra não perder o quê? O próximo vídeo. Que vai ser o quê? O vídeo do ovo de Páscoa. Desafio! Quem faz o ovo mais melhor ganha. Isso. E o pessoal que vai votar, hein? Sim, então vai dar nota. Beijo e tchau!